भोग लगाने के लिए जब बैठी मेरे हिंज डिपोइस इंग्लिश तो बतन में बुलाया तो बाबा ने दृष्टि बहुत प्रेम से दृष्टि दी सभी को और दृष्टि देते हुए फिर मैंने कहा बाबा भोग लाई हूँ और अभी तक आपके लिए तो है परिशु दादी के निमित्त भी है। तो बाबा मुस्कुरा रहे थे फिर एक दो मिनट के बाद बाबा ने अपने दोनों हाथों से सभी के सिर पर जैसे दोनों तरफ से हाथ रखते हुए ऐसे नहीं ऐसे हाथ घुमाते हैं ऐसे सबको बाबा ने कहा बच्चे सभी अथक सेवाधारी हैं पर बाबा की लाइट बाइट बच्चों को मिलती रहेगी और उस लाइट बाइट के आधार से जो पूरे सहयोगी हैं उनको शक्ति मिलेगी और वो अंत तक बाबा के कार्य में मददगार रहेंगे। फिर उसके बाबा ने कहा कि देखो हर एक आत्मा विशेष है हर बच्चा नहीं तो बाबा क्यों चुनता और हर एक में विशेषताएं हैं। तो फिर बाबा दृष्टि देके कहने लगे हाँ बाबा तो हर एक की विशेषता को पहचानता है जिस घड़ी से बच्चा जन्म लेता है बाबा जानता है कि इसकी ये विशेषता है और इसका ये पार्ट है परंतु हर एक बच्चा अपनी विशेषता को कोई तो एकदम समझ लेते हैं और कई किसी भी कारण से अपनी विशेषता को नहीं समझ पाते। तो नहीं समझ पाते तो एक तो उस विशेषता के समान में रहना दूसरा जैसे वो हमेशा अपने को बाबा के बहुत समीप समझेंगे ऐसे समझेंगे जैसे मैं बाबा की एक भुजा हूं तो शरीर की जो भुजा होती है वो कितना नजदीक होती है ना और सबसे पहले भुजा ही उठती है कुछ भी करना होता है तो जैसे जो ऐसे समीप है सभी भुजा के समान जो अपने को विशेष समझते हैं तो उनका हमेशा हाथ उठता है सेवा के लिए। जैसे कुछ भी करना होता है तो हाथ उठता है ना ऐसे उनके मन में संकल्प आता है कि मैं करूं मैं हाजिर हूं तो इस तरह से वो पूरे सहयोगी बन जाते हैं। तो सदा याद रखो कि बाबा की लाइट माइट है बाबा के मददगार हैं तो बाबा हर तरह से बच्चों को शक्ति दे करके ईश्वरी कार्य को संपन्न कराते रहते हैं। यशोदादी को भोग स्वीकार कराते हुए बाबा ने यशोदादी को कहा कि देखो इस बच्ची ने पहले दिन से जब बाबा ने उसको जो भी सेवा दी मुरली लिखने की पत्र पढ़ के सुनाने की पत्र लिखने की तो उसने समझ लिया कि मेरा पार्ट विशेष है तो वो जैसे अपने समान में शुरू से रही और अपने पार्ट को समझ के नहीं तो कभी कभी कई परीक्षाएं आती हैं तो कई आत्माओं के मन में आता है कि शायद मेरे को इस पार्ट के कारण ये है मैं नहीं करूं उसको कभी भी ऐसा संकल्प नहीं आया। उसने पार्ट को समझा और गुप्त तरीके से प्रत्यक्ष तरीके से हर तरीके से वो अपना पार्ट अच्छी तरह बजाती रही। फिर बाबा ने सभी बच्चों को बहुत बहुत आज तो मुबारक कहा है ना बाबा ने सबको याद प्यार दी और खुशियों से भरपूर रहो ऐसी मुबारक दी। Remembrance of Baba went to offer bhog to Baba and while I was with Baba offering bhog, Baba gave drishti and then with both hands he put on our head on both sides as if Baba is giving us light and might. And then Baba said, children, be tireless.
Baba's light and might will help you to be helpers until the end, until the Baba's task is accomplished. So then Baba said that as soon as child is born, spiritually, every Baba's child is a special soul, a special child. And Baba, from that moment, knows the specialities of that child. But children understand their speciality number-wise. So they take time to understand and sustain self-respect of their speciality. And based on that, play their part. Some take time, or some because of certain circumstances, any kind of circumstances, they're not able to keep to their awareness of speciality. I am Baba's special child. These are my specialities. And I am Baba's arm, no, very near to Baba. Any task which has to be done, first we lift the arm. So Baba said then, anytime there is any task, in their mind there will be thought, yes, I will do it. So they are very, very near. And then Baba said Ishudadi had speciality. She recognized her part. So she was never affected by whatever situations came. You know, sometimes many other souls try to think that why they can't do it, or you know, certain subtle comparison comes. But she never gave up and consistently played her part, whether of writing murli or letters or taking care of Baba's bandara. Whatever responsibilities she was given in yagya, she really took care of them with a lot of like proper self-respect and got them accomplished. So Baba will keep giving you all light and might so that you can tirelessly keep doing Baba's task and get it accomplished. Baba give lots of love to everyone. Om Shanti. Om Shanti. As eternal traveler, I played my part, and now I know that I have to prepare to return home, but also I have to prepare to ordain my part, which I will play starting from Golden Age. Then in Silver Age, Copper Age, Iron Age. But now at Confluence Age, I have very, very special part. Of course, recognition that I'm also Master Seed with the Creator, Baba as Seed. But also, we are the sapling. I am part of the sapling. When that thought comes in the mind, then that means from all the old, Baba has this, us as children, as new human sapling. That means that the trunk has to emerge from this sapling. So whatever are the qualities of the trunk, and those qualities are for two ages, because branches don't begin until the beginning of Copper Age. So Golden Age and Silver Age, only one trunk. With everything one religion, one language, one family, love and harmony. So Baba comes and
when makes us aware that we are the sapling, so sapling will have two things to do. One is bringing the eternal qualities of the soul consciousness as a seed, but then original qualities, deity qualities, as a sapling. Because the tree then grows from the sapling, right? So tree is, the sapling is of deity, trunk is of deity religion, right? So at confluence age, at this time, in this birth, I have to cultivate, I have to inculcate, become the embodiment of all divine virtues and remind myself that I am part of the sapling. So when you have this whole thought, I am the part of the sapling, and this sapling will change into a big trunk, and there will be complete perfection of the souls, harmony of the nature, harmonious relationships, everything in golden age and silver age. So we are preparing ourselves, settling, coming into eternal self to return home, but also preparing ourselves as sapling for the new world, the trunk of deity religion. Om Shanti. Number 15, planting the new sapling. I have come to understand that as the centuries have passed, the branches of this human world tree have continued to grow. And those who were once the roots and the trunk of the new tree have become degraded and confused. Now, at the end of the Iron Age, the tree is groaning under the immense weight of these many branches, and the world is heavy with the vestiges of Ravan, the greed for material things, the lust for people and property, and wars, many of them lasting for many generations. The natural world is spent, exhausted from being overused and exploited. Now the tree is so old and weak that it is vulnerable to the forces of nature. I understand why the father is saying that a new tree must now be planted. Everyone is looking for something new in the world. The father is now planting the sapling once again. The father comes here and starts the tree anew. Those who will be the first souls in the new world are now sitting here under the old tree in order to plant the sapling of the new tree. That is, to plant the sapling of the original eternal deity religion. These souls are now studying Raja Yoga and beginning the practice of intense remembrance of the father, the seed. They are filling the apron of their intellect with the imperishable jewels of knowledge,
which they will store within themselves as sanskaras. Everything is in their intellect, exactly as it is in the father's intellect. This is why I am called the seed of the human world tree. And this is why they are called master seeds. Master seeds means they are helpers of the seed. These matters have to be understood. The seed of the tree gives a very good explanation. My children have to become the highest on high. And this is why the five vices have to be burned. If you are going to help the seed establish the new human world tree, remove the darkness of the vices from the intellect with the fire of remembrance of the Father. My father is looking at the sapling of the new tree. He is telling me that I should consider myself to be the sapling. It seems right that when the old tree is diseased and completely decayed, the new tree planting ceremony has to take place through those who become the images of support in the Father's task. It is humbling to consider that I am part of the roots, that is, one who becomes the foundation of the new tree. All souls have to return home to their own section in the incorporeal tree of souls. Those who belong to the original eternal deity religion will return to their section. The souls who belong to the Christian religion will return to their Christian section. Whichever religion souls belong to, they will return to that particular religion. All of those who have been converted into other religions will return to their original religion. Every soul plays its own individual role, and then, when they all return home, each soul goes to its own particular section. The Father does not send anyone into a religion. The soul's role is played automatically according to the part latent in that soul. In the home, there is a tree of souls, and the eternal religion of all souls is peace. The eternal relationship is of brotherhood, and the eternal connection is a spiritual family. I look thoughtfully at the banyan tree above me and thank my father, my teacher, for this amazing story. I have never before considered the mystery of the unfolding story of the human world, and I find it more wondrous than I had thought possible. So we'd like to invite Sister Monica
Sister Monica from Mexico. Om Shanti. Om Shanti. Good evening. Om Shanti. Om Shanti. Welcome. Welcome. And so, Monica, you know, many souls, you know, they're so firm in their beliefs because we know that that's the part that's latent within them. You know, that if they're born Christian or that they've come from a Buddhist tradition or whatever, they're very strong in those beliefs because we know that's their experience of truth. And as it is for us, that when we come to Baba, that we become very firm in our belief because we know that this is our truth. And that this part of being the Brahman is also a part that's been latent within us. So it's very natural for us to be that way. So what do you think the difference is between someone who finds their truth on one of the branches and those of us who find our truth, you know, when we come and we come to know Baba as truth? I think that on the one hand, the knowledge we have comes directly from the source, from Baba. And in the case of the branches, their experience of truth comes from the preceptors or sages or holy men. Then in that case, their source is a human being, but not the seed. And in the other hand, we are very fortunate that Baba explains everything to us from different angles so that we can understand and experience the totality of everything. For example, purity. And the souls in the branches also value and worship purity, but because they don't have the full perspective of purity, their foundation is based on a limited experience of that purity. Mm-hmm. Then that is a base for their beliefs. And that is the foundation that they need for the part they have to play, because they don't have to play a part for 5,000 years like us, no? It's a shorter part in the cycle. Yeah, this is so true. And that's explained that so clearly. Now this is your the third night that you've been with us. You know, so you've helped us think through and reflect on the three lessons. And I'm wondering if you could share with us, you know, what has that experience been like for you? You know, and how has it increased or helped, maybe not increased, but some way helped you to go deeper into this lesson on the seed and the tree? It made me connect again with that moment when I took knowledge, when I reach again the center, VK center, and how I feel the light and the magic of knowledge that Baba gave us. Of course, the meeting with Baba, because in that moment I experienced again innocence. And it was magic because all my waste of that time finished like a magic, no? Because Baba answers all my questions. So I connect again with that special moment. Oh, that's beautiful. That's beautiful. So thank you so much for being with us. Thank you. Shanti. Yes, thank you so much, Sister Monica. It's been very beautiful. Your explanations have been very beautiful and very clear. So I've really enjoyed having you here. And so now it's time for our quest. And so first of all, our godly dawn at Amrit Vela. I, the soul, am a master seed, a helper of God, the seed. I, the soul, am a master seed,
a helper of God, the seed. And as we travel through our day tomorrow, I fill my intellect with the imperishable jewels of knowledge and store them within me as sanskaras for the new sapling. So I fill my intellect with the imperishable jewels of knowledge and store them within me as sanskaras for the new sapling. Beautiful practice. And for our night reflection, our chant in the evening, the eternal religion of all souls is peace. The eternal relationship is of brotherhood. And the eternal connection is of a spiritual family. Have you recognized that this is who you are? What feelings and/or experiences do you have when you think about this? And again, you can write this down in 8 words to describe your experience, or you can draw one word with a picture around it, illumination that describes your feelings. So enjoy your day tomorrow, the last day when we reflect on the tree of humanity and God as the seed. Om Shanti. Thank you, angels, sisters, and especially Sister Monica. It was nice having you for 3 days. And also thank you to Sister Julia and Sister Rita. And now it's time for our Avikti Charni Chit. But we could have a chit-chat in a tree, Sister Monica. Era bate-papo na árvore, sim, na árvore, conversando pouco. Eu fico pensando, o que é que você faz com essas imagens que Baba diz que todas as almas vão voltar para sua própria seção no mundo das almas e que a árvore vai estar invertida. É realmente assim que a gente vê que a árvore está de ponta cabeça? Onde nós estamos? Será? Onde está nosso assento? O que é que você faz com essas imagens? Como você as usa? Como, por exemplo, essa árvore incorpórea com suas seções. Baba diz, a árvore invertida, porque Baba é a semente, está em Parandá. E, de modo geral, a semente está no chão, certo? Mas Baba, como semente, ele está lá em cima. E a humanidade, a família mundial das almas, também estão no corpóreo e elas vêm, desempenham seus papéis. E o modo como é mostrado, de fato, Baba torna muito claro que qualquer religião que as pessoas, alguém acredite, alguns talvez estejam convertidos a outro, mas eles verdadeiramente pertencem àquela seção, àquela religião, e eles permanecerão ali. A única diferença é que mais perto do final haverá mais reconhecimento da pureza, da paz, da verdade original. Serão mais relembrados disso, mas eles vão permanecer ali. Quando desenhamos a ilustração, parece um pouquinho artificial, como se alguma coisa estivesse pendurada. Mas, de fato, não será assim, não é? Às vezes eu brinco, hoje em dia, o que é criado parece como as estrelinhas penduradas, assim. Como eu entendo, será um espaço bastante limitado, mas Baba explica que somos aqueles que criaremos as imagens, essas ilustrações, e a gente fez assim,
mas não parecerá como se você vê, vai para lá e vê uma árvore. A semente definitivamente está acima. E Baba diz, cada um tem seu próprio assento, senão... É muito interessante que cada um de nós vai e se senta no nosso assento. Não é que seja fixo, mas cada um tem suas sessões naturais, muito naturalmente, por causa da pureza, dos sanskars, eles vão e simplesmente ficam ali, sentam-se na sua própria sessão. Parece que nós não teremos olhos para ver nada no mundo das almas. Isso faz parte da visão divina, de algo que você já viu. Você já teve essa experiência do mundo das almas, onde as luzes, existem luzes, Baba está lá como luz, as irmãos e irmãs estão sentados nessas sessões. Isso faz parte das visões divinas? Ela foi lá verificar, talvez ela tenha ido lá tirar uma foto. De fato, nas regiões sutis, como eu vejo, não é com esses olhos, certo? Porque a alma tem a capacidade. Não é que quando a alma está na matéria dos cinco elementos, ela precisa do corpo para ver e ouvir. Mas quando ela está na região sutil, ela tem capacidade diferente para ouvir e ver. O mesmo quando você chega no mundo incorpóreo. Você será puxado e você estará em seu próprio espaço, no seu local próprio. A gente não pode comparar que eu preciso ver esse local. Mesma pergunta surge, como eu venho ao mundo corpóreo? Baba diz, agora é só hora de vir? Baba fala, não, eu não faço isso. Então, há um puxão. É da última vez que eu vim aqui, eu levei esse sanskar e haverá esse puxão no momento exato. E aí a alma vem no corpo. Mesmo agora, quando a alma deixa o corpo, para onde a alma tem de ir em corpo? A alma não está vendo, mas ela chegará lá. Ela deixa um corpo e seja imediatamente ou depois de 12, 13 dias, ela vai. Nunca acontece que você acabe num local errado, com pais errados. Então, tem que acreditar nessa energia, nesse poder, na consciência que está dentro da alma, mesmo com o corpo. A alma faz ações, usa os órgãos dos sentidos, mas quando a alma não está no corpo, a consciência, ela está ciente e tudo isso está profundamente conectado com o nosso sanskars e papel. Acho que a gente precisa de um pouco mais de um intelecto sutil para entender. Então você começa a ver que não é apenas o que eu faço pelo corpo, mas muita coisa também é feita de um modo sutil. Por isso que Baba fala sobre Mansa Seva. O pensamento viaja. Ele chega a uma pessoa, pode fornecer amor, cuidado, cura. Diferentes tipos de experiência que as pessoas têm quando fazemos Mansa Seva. Então, a capacidade da alma... A alma, sendo luz e força, ela tem essa consciência. Eu acho que isso opera de uma forma muito diferente. Concordo, isso requer muito um intelecto muito sutil. Porque se queremos servir a árvore, se queremos ser parte da muda, e corresponsáveis pela árvore, recentemente estava refletindo, estou realmente consciente de que de Baba, como alma suprema, está
Realmente, ele está trabalhando num projeto muito grande. Estou pensando, como eu posso cooperar de coração? Eu quero te ajudar. O que eu posso fazer para te ajudar? Então, imagem, todas as almas vão para a sua própria sessão, elas realmente juntas, elas não mudarão seus pensamentos, sentimentos e crenças. Estou pensando em Baba. E Baba, se a gente vem naturalmente, sem que ele nos diga para vir, para ele, quando ele vem, você acha que ele conscientemente está pensando agora? Eu vou mudar o mundo, eu tenho um plano, eu preciso de Sister Mohini, Dali, esta. Você acha que ele está realmente conscientemente planejando ou simplesmente se manifestando e automaticamente as coisas acontecem? Você sente que ele está planejando ou é automático? Baba diz, eu também tenho meu papel no drama. Baba diz, todos vocês são atores e eu sou o diretor, eu sou o criador. Então, esse papel está na alma. Quando a alma vem em Brahma Baba e começa a falar sobre qual é o plano e qual é o papel dele, ele explica com muita clareza que eu não preciso ter o renascimento, mas eu peguei esse corpo e eu só vou usar a boca e os olhos. Eu vou dar brilhos, eu darei conhecimento pela boca. Então, quando a alma vem, o papel da alma se revela do mesmo modo com Deus. Ele vem, não é que ele venha com plano, mas existe um papel dentro da alma suprema. E assim que essa alma suprema vem, ele começa a revelar e falar o conhecimento e começa a falar sobre seu projeto. Hoje eu estava experimentando como o mundo todo hoje está chamando por ele de um modo ou outro. Realmente, milhões de almas ele está servindo, mas o sol está servindo, a lua está servindo, o Baba também está servindo, os elementos todos estão servindo o mundo inteiro, mas eu senti como, neste momento, ele está conosco apenas, porque estamos preparando, somos a muda, preparando para o mundo novo. E essa muda tende a mudar no tronco. Então, ele está especialmente comigo. Eu especialmente senti a presença dele tanto, mesmo que ele esteja servindo o mundo todo. Neste momento, o Baba está conosco e está nos dando luz e força, porque estamos muito cientes de sermos ajudantes e que temos de usar o poder da pureza para a tarefa de Baba. Sermos karma yogis. Então, é interessante como ele tem um papel gravado dentro dele, ele vem e começa a desempenhar seu papel conosco. É interessante. Se minhas perguntas não são muito úteis, você pode me falar também. Não, é muito interessante, é bom falar. A intenção, para mim, é me certificar que eu entenda Baba, mas e me certificar que eu entenda apropriadamente. Quando você diz, sim, Baba tem um papel, às vezes ele diz, os elementos estão me perguntando quando eu vou apertar o botão, os filhos estão perguntando quando eu vou fazer isso, e Baba diz, eu posso fazer qualquer hora, mas estou experimentando. Então, eu fico pensando, ele está brincando? Ou ele está conscientemente, ele conscientemente é capaz de fazer isso? Ou é algo automático? Do mesmo modo, as almas estão nas suas sessões, no mundo das almas. Eu posso apertar o botão a qualquer hora, mas vocês não prontos. Será que ele, às vezes, está sendo um pouco poético, metafórico, ou realmente Baba pode conscientemente fazer alguma coisa? Quando ele vem, você acha que ele sabia
que Baba deixaria o corpo depois da idade dos árvores. Você acha que ele já viu isso acontecer? Acho que ele sabe tudo. O dia que o filho nasce, você nasce, qualquer um de nós, ele sabia da sua especialidade e o papel que é dado a você, de acordo com aquilo. Então, você pode demorar alguns anos para entender, ah, esse é meu papel, mas ele sabe. Por isso que ele dá exemplo, de acordo com a semente. Como semente, como criador, eu conheço o papel de todos. E depois ele diz, sim, eu posso fazer. Significa, o que ele pode fazer é tocar o intelecto de alguém. Mas ele não fará, porque ele fala, isso vai acontecer na hora certa. E claro, ele quer nos encorajar a estarmos prontos para isso. Porque isso faz parte do projeto dele, nos ajudar a nos tornar perfeitos. Então, ele nos relembra que a sua pureza, perfeição chegará a tal estado e então a destruição acontecerá. Eu posso fazer, mas não farei. É, são vocês que têm de estar prontos, então isso acontecerá. É tão interessante ver. Eu me lembro que uma vez Bhaktivedanta disse, vocês não conseguirão viajar. E aí eu pensei, pode ser terrorismo, pode não haver aviões, sem saber que o vírus faria com que o mundo inteiro ficasse sentado em sua casa e nem viajar. Na Índia, eles falam, não pensem em nenhum plano, mesmo depois disso, não estará muito limpo. Então, ele não contará exatamente, ele fala, vocês vão ver no drama, mas cada palavra que ele falou é algo que você pode ver que é verdade. A gente não é capaz de viajar por qual razão, desde Pandavabhava, nós tivemos um encontro, ele disse, o pessoal de Pandavabhava, de Shantivan, não vai para Shantivan, eles têm encontros do Zoom por causa da pandemia. Então, tem muita coisa ali. Se ele quiser fazer, mas por que ele fará? Ele não interferirá. Está fixo no drama e é o nosso estágio. Por isso que muita coisa vai acontecer. Como ontem, eu estava indo para a região sutil e houve essa experiência de passar pelas nuvens. Eu comecei a pensar, que tipo de nuvens virão agora? Mente e intelecto têm de atravessar essas nuvens para chegar à região sutil e encontrar Baba. Então, amanhã, hoje eu li a Mulher de Amanhã e Baba está falando sobre a fumaça. E a gente deve espalhar bênçãos e não fumaça. Vocês vão ler isso amanhã e conectar também com certas coisas sobre tipo de nuvens vai haver e que a gente vai ter de atravessar e passar por essas nuvens até as regiões sutis. Você, às vezes, já fez perguntas a ele na região sutil quando você tem alguma conversa para esclarecer algo que você... Às vezes eu faço, mas como hoje, antes de ir à região sutil, eu não sei como ele responde alguma coisa. Como cada filho tem um papel especial e também é cada um, como meu braço muito próximo, mas alguns não identificam isso. Então, eles, o tempo todo... Então, alguns têm o pensamento de servir, de cooperar, então eles erguem a mão
alguma coisa muito mágica, mas é interessante observar as versões de Baba, o que ele fala e o que a gente vê. Eu conecto, estou conectando muito bem essas coisas ultimamente. E nós também temos de trabalhar não apenas em nós mesmos, mas também ajudar outros, de modo que todos possamos viajar juntos. Qual o seu sentimento? Talvez seja essa última pergunta. Qual o seu sentimento? Baba tem uma grande tarefa, mas ele também ama os Brahmins. E, claro, ele está preocupado com cada uma das almas no mundo. Nós somos os co-criadores, as raízes. Qual o sentimento para todas as almas de todos os outros galhos? Como você acha que vamos ajudar Baba para chegar a essas almas? O que vai acontecer? Haverá cada vez mais esses chamados por Deus. Seja o que for, o que acontece é que a alma vai se mover para esse puxão, para a mensagem original, o eu original. Novamente, pureza, paz, amor, que são qualidades da alma, que são eternas. Não será das divindades, mas as suas próprias qualidades eternas. Então, a gente tem de pensar sobre isso e espalhar essas qualidades eternas no mundo. Todas as almas terão esse tipo de realização, de esse sentimento, inspiração, experiência, deixa estar em meu eu original. É por isso que quando eles forem ao lar, eles voltarão ao lar, todos estarão em pureza, paz, mesmo em seu próprio grau, mas isso vai acontecer. Isso será uma grande coisa. Externamente, tantas coisas destrutivas, mas à medida que os elementos começarem a desempenhar seu papel, eles pensarão mais sobre Deus e sobre seu eu original. É o meu sentimento. Sim, vai ser uma cena interessante. Agora sabemos que tantas almas estão deixando os corpos e não há tantos corpos para virem. Espero que não haja muita luta para entrar conseguir um novo corpo. Mas o sentimento que eu tenho quando você diz isso é que a gente deve ser mais como Baba. Não pensar o que vamos fazer, mas estamos mais nós mesmos no nosso estágio de máxima pureza e amor, e nosso papel será desempenhado naturalmente. E serviremos outros. Eu simplesmente digo, esteja no seu eu eterno e lembre-se, Baba. As duas coisas são muito importantes. E qualquer hora que meu intelecto... Novamente, eu me torno muito quieto, quais são minhas qualidades originais, e definitivamente me lembro de Baba com isso. E, de alguma forma, eu sinto que estou servindo, Baba está me usando para servir. É bom para o eu, e definitivamente também é bom para as outras almas do mundo. Porque eu tenho de fazer o modo como Baba me disse para fazer. Não podemos simplesmente falar, é assim que a gente vai fazer. Faça do modo como o Baba está dizendo e vocês terão muitas experiências e inspirações. Muito obrigado por vir. Não sei como a gente está sentado na árvore agora, mas foi muito adorável esse bate-papo na árvore com você e sentir essa proximidade de Baba como... semente. Muito obrigado por esta conversa. Em Delhi, num dos centros, um estudante foi lá. As irmãs diziam, a lição da alma terminou e ela disse, amanhã a lição é sobre o ciclo. Então,
estaremos na árvore. Então, iremos para a árvore. E ele falou, ah, então vou, eu vou sentar no cycle, ele achou que era bicicleta, ele falou, na árvore, ela vai fazer com que eu me sente na árvore. E ele não voltou. Ele ficou com medo, que ele falou, a gente vai ter aula on the cycle. Ele imaginou que era na bicicleta e depois o outro era na árvore. Eles são muito inocentes. A nossa lição será no cycle, na bicicleta. E depois na árvore, esse irmão nunca voltou. Aí ela falou, depois... E depois a outra será na escada. Ah, o mesmo centro, a mesma irmã. Onde está seu chart? Amanhã todos tragam seu chart, seu cartão. Às vezes a gente não fala chart apropriadamente. Existe uma coisa que fala que é chat. São várias frutas e vegetais e um pouco de tempero. Chama conchat. E no outro dia ele veio com vários vegetais. Aí ele falou, eu trouxe e deu com a mesma irmã que falou da árvore. Eles gostaram muito dessas frutas e vegetais. No, that center was very, very old one. Still... Era um centro muito velho, antigo, um centro antigo em Delhi. Muito obrigada. Na próxima vez teremos uma conversa na escada, on the ladder.